Você não pode ter morrido. Mas comida, muito mole. Isso. Carnaval, gostoso, né? Alalaô. Tá bom? Olha as crianças pra mim. Está o Eugênio. Olha só isso. Eugênio no carro de Alba. Eugênia, não, não. Ele não sabe o que está dizendo, ele está delirando. Tia Fausta. Doutor, ele vai morrer? Charlotte de Pompe não dirá nada nunca. Eugênia, Eugênia, Eugênia. Eu não posso mais. Preciso mais tempo. Eu quero mais tempo. Eu quero mais tempo. Eu quero mais tempo.